YouTube, tudo beleza? Aqui fala o Bico, começando mais um vídeo pra vocês. Então, galera, neste vídeo eu só vou falar, né, que o perguntando ao chat 3 já vai daqui a pouco. Por que demorou tanto? Mas olha o tempo de Lages, bonito, né? Tão bonito. Mas continuando com o vídeo, né? Era só pra falar que... Era só isso, né, galera? Então, galera, deixa o like, se inscreva no canal se não está inscrito. E também a série de Minecraft pra Play 3 acabou, porque eu não tenho tempo pra fazer. Então, galera, eu faço o que eu falei antes, que é deixa o like, se inscreva no canal se não está inscrito. E... tchau!